Viva malta, eu sou o Senna Pequimida e o meu nome é Rubén Branco e no vídeo de hoje vamos ver tudo aquilo que aconteceu no oitavo episódio da terceira temporada dos Morangos com Açúcar. Este episódio começa com a Gabi deitada no chão. Ou seja, este episódio começa no momento em que acabou o episódio anterior. E a gente é confrontada aqui com esta informação de que a Gabi é muito organizada e muito limpinha porque suicidou -se sem sujar o chão. Ah, afinal estava só a ouvir música. O Miguel continua a bater à porta, nem né, Que ele estava desesperado. Ela abre a porta e diz: nem calma, bem, estava só a ouvir música. Calma, tá tudo ah, bem, estava a ouvir está tudo bem. E o Miguel fica ali: Ei, meu Deus, mas eu pensei que tu estavas morta porque eu vi-te deitada no chão. Oh, que susto, pá, a vida é isso não, O que é que és que eu penso? E aqui eu fiquei logo a pensar, mas tu queres ver? Que estes dois ainda. Ah, ainda voltam? Vamos voltar às origens? Vamos sair de onde nunca devíamos ter saído? Que era um mundo em que estes morangos não saíam? Mas enquanto isto estava a acontecer, a malta ainda estava na praia a falar com o regressado Zé Maria, que afinal não estava morto. Eu estava numa enseada aqui perto. Primeiro ninguém disse que estava numa enseada. Nunca, nunca ouvi ninguém dizer vamos dar uma volta numa enseada. Nunca, mas pronto, o Zé Maria estava numa enseada aqui perto e viu a cena. Foi aí que eu vi o Miguel. o gajo diz que viu o Lucas com uma pedra para atirar a pedra ao Miguel. E atrás dele estava o Lucas com uma pedra na mão. O gajo estava contando aqui, de apareceu o Samuel e o Caracas. algumas questões que me ficam na cabeça. Por exemplo, uma delas que eu não disse no último episódio é como é que o Samuel sabia onde estava o Lucas e o Miguel? Meteu-lhe um GPS no cu, ninguém sabe. E queria aqui outra questão que é: então, mas o Zé Maria não estava deitado no chão morto? E de repente estava vivo a ver esta merda? Então ele estava só a fingir que estava morto? Então aquela cena foi só para nos enganar? Então aquilo não quer dizer nada? Não sabemos. E os gajos, enquanto estão nesta conversa, está lá o namorado da voz-off com a voz-off e diz o namorado dela Eu conheço Lucas desde criança. Eu não magoria e... e aqui mal ouvi este momento. Lembrei-me do Faustão. Errou! E diz a voz-off O Santiago te prometeu para tu viste para aqui fazer do Miguel uma vítima. Fazer do Miguel uma vítima... Ganhando assim o prémio do casal mais nojento dos morangos com açúcar. Quanto a vocês não sei, se tivesse um casal deste no meu grupo de amigos, primeiro, não estava no meu grupo de amigos. Segundo, levavam nos quentes. levavam nos corantes só pelo facto de estarem a respirar. Ah, Rubem, estás a dizer que os matavas? Não. Vou dizer que eles paravam de respirar, possivelmente por algo causado por mim. Mas não os matava. Se calhar. Mas o Gil Lucas está lá eu ia falar ai, eu até gostava de saber o que é que eu tenho a dizer sobre isso. Ah, eu gostava de ver o que é que o Lucas tem a dizer acerca disso também. E mal o gajo diz isto. Mano, o Santiago começa a mandar ver com ele. Cala-te! Oh, ninguém te perguntou nada. Eu queria só dizer, atenção, sou time Santiago. Santiago, meu puto, foda-se, estás a brincar. Ok, estamos juntos, meu mano. Porém, eu não aceitava que gritassem comigo, muito menos um gajo com o boné virado para trás. Tá? Eu, esta semana já estou sem boné porque já rapei o cabelo. Continua mal, sim, mas não está tão mal como estava... A semana passada estive mesmo para o boné porque estava... Pelo amor de Deus, estava com nojo de mim próprio. Esta semana houve mal a dizer, pá, estás melhor que o boné. Eu fiquei tipo... Não sei se é o um elogio ao boné, se é só uma crítica ao facto de eu estar a ficar careca. Eu aceito que vocês não gostem de mim. Só que se nós já vimos o, o Gil a meter nojo, a voz-off a meter nojo, o Gil a meter nojo, quem é que volta a meter nojo? A voz -off. Coitadinho, que até ficou a dormir ali ao lado para ficar mais perto do amor da sua vida. E eu aqui eu só fiquei, então, mas isto não é na sequência da conversa? Mas como é que ela sabe que eu ficou a adivinhar ali ao lado? Em que momento é que isso foi dito? Ela teve para o ar e acertou? Ela adivinhou? Ela sabia, mas não disse a ninguém previamente? E outra questão, ele ficou mesmo a adivinhar na rua? Ele estava lá porque estava a dormir na rua? Mas você é estúpido. Estava a dormir na rua para ficar mais perto do Harry. Achavas o quê? Que ias ficar a cheirar tão mal para não andares a tomar banho? Que ele ia sentir o cheiro e ia desmaiar e tu ias ficar com ele? Não sabemos. Discussão, discussão, discussão. Por que assim? Corta para o Samuel que está a ir ter com a Gabi. Só que chega ao quarto da Gabi e o que é que ele vê? Miguel. Estás bem? Oh meu Deus, pensa eu, foda-se, ele vai entrar lá para dentro, vai patada na porta, olha lá, oh puta! Pá, o Miguel, pá, bate na Gabi. Não, vazou para casa, só cor de manso. Ai, manso! Sou... E a Miúda nem estava a fazer nada. A Miúda estava só a falar com um amigo. Oh. Mas a gente depois vê a conversa do Miguel com a Gabi. E o Miguel faz-lhe uma pergunta que até agora nenhuma personagem dos Moranhos com o seu Café. Como, tá no... como, é como é que te sentes? Foda-se, mas esta malta está sempre no. Como é que estás? Como é que te sentes? Foda-se, já percebi que vocês estão todos com uma crise existencial do caralho. Eu não estou a dizer que a Gabi não tem motivos para estar. Ok, a personagem dela está a passar por um momento difícil. Mas foda-se, pá! Foda-se! Não, não podes olhar para ela e dizer estás na merda, não estás? Pronto, é melhor do que como é que te sentes? Olha uma merda! Mas a Gabi não lhe disse estava uma merda. Perguntou em relação ok. quê? Em relação ao quê? Depois começou a enumerar as merdas. Há violação às fotos que publicaram no Gabi. site de merda. Não é um site de merda, tá? Há muitas pessoas honradas que ganham a vida assim. Pronto, são, são boas e ganham a vida por serem boas. Ok, não é propriamente uma merda. Eu se fosse uma gaja boa, possivelmente ganhava a vida assim. Nem para gajo bom, eu sirvo quanto mais para gaja. Para urso, não estou mal. Para urso, não estou mal. E o Miguel diz-lhe, não pá, mas realmente isto é complicado, tu até tens feito, feito um esforço para estares melhor que as pessoas. Verdade, nos últimos tempos tens feito um esforço enorme para ser mais empática. E a Gabi pergunta-lhe: Tá, isso é tudo muito bonito, mas e então? Isso valeu-me para quê? Para as outras pessoas, não é? E eu aqui eu comecei a sentir: Ui, olha o lado negro, vira ao de cima. E o Miguel tenta calmar lo não, pá, não penses nisso, tem calma. E a Gabi dá-lhe o: de calma, tens que esperar fundo. Eu estou calma. Esse não pode estar com esses pensamentos. Eu estou calma. Este estou calma disse mesmo: Eu estou calma, mas por mim pegava fogo a esta merda toda. Nunca acreditem num estou calma dito desta maneira. Tu achas que eu sou igual ao meu pai? Sim, é exatamente igual ao pai. Temos a noção que a Gabi está mesmo a para o lado negro. Eu não me importo. Eu não me importo. E o Miguel diz: Não, não és nada igual ao teu pai, nós não somos os nossos pais. Nós não somos os nossos pais. Mas por que caralho tu estás a comparar o teu pai ao pai dela? Ó oh, maluco, tu podes ter uma má relação com o teu pai, que nem estava assim tão mal no final da temporada anterior. Por isso eu não sei porque é que ele está a dizer esta merda. Daí a dizes: Nós não somos os nossos pais. O pai estaciona em segunda fila, sem os quatro piscas. O teu fez uma rede de tráfico de bebés, não é? Não é comparável. Entretanto, a gente vai para um grupo onde está o Bruno, o Zé Boleias, o Lucas, a Hippie e a Olívia à conversa. Mesmo os mesmos gajos que me deram uma coça na escola. E eu aqui eu estava a olhar para isto e estava a pensar: ah, eu estou a estão a fazer mais grupos e dentro de grupos e malta tipo marcar também transferências dos grupos. Não está mal. Eles estão lá a conversa e o Bruno a dizer, Ah, não, mas eles fizeram um merda da merda. Que me puseram nu em frente a toda a gente. A gente sabe, Bruno. A gente sabe. Foda-se, a gente sabe. Meu mano, a gente defendeu-te desde o início. Desde o início que eu estava da tua beca. Mas está tudo. E a Olivia, pumba. Sim, mas não foi o Miguel que te bateu. E também não foi o Miguel que deixou essa cerveja morta em cima da mesa que mais parece o meu pai. Não é? Pronto. Eu sou sincero, sou Bruno. Sempre estive na sua beca. Mas desde que vi que essa cerveja estava morta eu acho que o meu querido vovô foi poucas. Também protege muito rápido o Miguel, não é? Os gajos continuam lá a conversa, não sei o quê, os gajos, ei, temos de os apanhar. Os gajos têm que ser apanhados. E o Lucas logo, alto. Oh, pessoal, eu não quero mais confusões com o grupo do Miguel. Tem o rabinho apartado, o meu Lucas, pois tem. Ah, e agora reparem, nós estamos a falar de um grupo que está com sérios problemas com outro grupo, pá, merdas gravíssimas, acusações de homicídio, tentativas de homicídio, tentativas de violação, uma série de merdas. Como é que eles vou resolver esta porra? Pessoal, então, nós temos que ir amanhã a um paintball. Aí é, íamos nós contra eles e aí mostrávamos. Hã? Ah? Hã? Ah? Era do caralho. Que tudo se resolve -se assim. Merdas graves, que se foda. Resolve com paintball. pá. Eu estava a ver esta merda e eu estava a pensar. pá, se isto fosse um sketch, é incrível. Mas se isto é para ser levado a sério... Puta. Só que isto não acaba aqui, eles ainda acrescentam yes. Só se arranjarmos um grito para os picar Até o gajo tentou-te matar Tentou, tentou, tentou Até o gajo andava-te a perseguir com um drone Andava, andava, andava Até o gajo tentou que tu fosses preso Tentou, tentou, tentou É normal que tu não gostes dele Não pá, o que me chateou mesmo foi aquele grito no paintball Isso é que me fudeu Eu acho uma ideia de merda e acho que deviam dormir sobre o assunto Por falar em dormir, quem é que também está a dormir? A Gabi ao lado do Miguel <laughs> Mas não só ao dormir, não aconteceu nada. A seguir, quem é que a gente também veio dormir? O Lucas ao lado do Samuel, só que o Samuel está acordado. E o Samuel está a fazer uma merda que a malta desbalanguesadora a fazer, que é o quê? Ter flashbacks. Foda-se. Bem, a malta está assim, não tenho nada para fazer, vou ter um flashbackzinho. Mas eu preciso com um drones, que és que eu penso. Pesquis com um drones. O gajo tem um flashback da conversa com o Miguel e diz: Foda-se. E eu estava a ver aquilo, eu estava a pensar: Então, caralho, o que é que se passa? E a gente vê o Samuel a sair da cama oh, não, mano, eu no voo, não, não. e a mexer numa merda. E eu fiquei. Uau! Como assim? Foi mesmo o Samuel. Mas a gente até viu o Samuel a dar o tiro ao drone. Então, como caralho é que o Samuel deu um tiro ao drone. Se ele estava a pilotar o drone. Só que no dia a a gente vê o Samuel a falar com o Lucas e confronta o gajo. Eu não sabia que tu tinhas um computador, puto. Uau! Afinal foi o Lucas! Então como é que o Samuel encontrou o computador tão rápido? Porque a gente não sentiu nenhuma dificuldade na busca da merda do portátil. Do nada ele encontrou o portátil. Lembrou-se, disse: oh, deixa eu ver, oh, foda-se aqui um portátil. Lembrei-me agora, no meio de um flashback: ai, foda-se, há merdas que também. É, é a martelo, é metida martelo. Planeaste esta merda toda, Lucas. Foda-se, olha, caralho. Eu, eu neste episódio eu estava assim, pá, encontrei a minha personagem favorita. Eu já disse, o episódio anterior eu acho que foi o melhor até agora. Este, eu acho que é o episódio em que fez com que eu finalmente tivesse uma personagem favorita, que é o Samuel. Porquê? Porque parece-me que é a primeira personagem que está tipo, espera lá, foda-se, é aquele, e não está, não está burro. Não tá, é a primeira personagem que não está burra. Tu mataste outra gaja, meu. A tia do não Miguel. Rei, né? E começa a acusar o um gajo, tu fizeste isto, tu fizeste aquilo, tu mataste a gaja, não sei o quê. Blá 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 blá. Uma série de acusações e o Lucas diz, alto, há uma testemunha. Estás a esquecer da testemunha que viu o Miguel atropelado e levá-la vale para o mar? E o Samuel diz, Ai, há uma testemunha, então eu posso falar com essa testemunha? Tu não te é... que eu com ele? Fala. É Nisto, enquanto eles estou neste bate-papo, chega o Bruno e a Olivia e eles... Aos... oi oh. Está bem? Os gajos estão lá, numa todos contentes, vamos embora, vamos embora. Atenção, isto é o dia a seguir ao Bruno ser despedido, mas o Babun já está bué da contente. Até lhe dá uma palmada no cu. Sim, não, amor. O Samuel é que não gostou muito da palmada no cu. Você dá uma palmada no rabo e Aqui está, Bruno pode muito bem um dia ser acusado de assédio. Estás o amor? Tu queres dar um beijo na boca? <laughs> Dá-te uma palmada no cu, corta o braço. O que queres é mais. Vai dizer que não gostaste? Hum, minha porca. A gente depois vê o Samuel... Reparem, eu já nem lhe chamo Zé Buleias, eu já lhe estou a chamar Samuel, porque é uma personagem como deve ser. Porquê? Porque Samuel vai falar com o tal pescador. Vi esse rapaz, o Miguel, que viu o, a cena do Miguel lá para o Bartia. A discutir com a mulher. E os gajos estão lá à conversa e não sei o quê, e o Samuel até pergunta: então e de cor é que carrinha? E de que cor é que era a carrinha? Lembras? -se? Não sei. E o, e o pescador assim: ah, foda-se, era de noite, estava escuro. É, estava escuro. Não vi bem a cor da carrinha. Simão disse, alto. O Joaquim diz que estava escuro. Ah, então, mas estava de noite e tu não vês a cor da carrinha, mas vês quem a estava a conduzir? Não viu a cor da carrinha, mas viu quem é que a conduzia? Quem é que é que eu fiquei? Foda-se, este gajo não é burro. Gás, encontra, encontramos. Encontramos uma personagem que não é burro. As lendas já profetizariam. Profetizaram? Profetizavam? Também estava a meter palavras com erros aqui pelo meio que eu não sei dizer o oh, caralho. As lendas, mas também lendas, também não digo os elves. Foda-se, olha, não vou dizer nada. Já se tinha ouvido que um dia vinha um não burro. Olha, eu isto disse bem. Eu isto disse bem. Afinal, foda-se tal, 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 tal. Afinal, ah caralho. Só que o, o pescador é confrontado com isto e diz: olha, naquela é, é só isso? Sim, mais uma coisa? E base. Só que quando base, o Samuel vê o gajo fazer uma chamada. Esta chamada é importante. Entretanto, a gente pica para o Miguel que está a ter uma troca de segredos com o Santiago. Porquê é que são contaste isto agora? Eu estava a ver isto e eu fiquei naquela de o que é que será que o Santiago sabe que o Miguel não sabe que não lhe contou e Se que... Estavas no quarto ontem à noite e não te ia dizer por mensagens. Que não lhe podia contar por mensagens? Vamos ver o que é. Você tem uma acusação que está a fazer. Ou, ou seja, nós descobrimos que o que o Santiago lhe está a contar é que, olha lá, o Lucas ia-te matar e tu estavas de costa e não o viste. Ok, é uma cena que não vais ler por mensagem, eu entendo. Isto é bem grave, isto é bem fora. Por outro lado, eu acho que se tu me dissesses assim, pá, sabes que o, o Cabeça de Pizza uh, ia-te matando. Eu não lhe vou dizer, aí que fora. <laughs> Parece que é só uma merda bem incomodativa. estás me a dizer que um gajo não tem-te matar é isso? <laughs> não é definitivo. Para ele na cabeça dele, se calhar, tá, aí, okay. matava-me um dia, mas no dia seguinte assim, estava bem. Não, mano. Isto é bem grave, isto é agora fora. Não, caralho. Fora é tipo, aí pá, eu já tinha o pisca para estacionar e veio um gajo e meteu-se. Ih, que fora, foda-se também. O um gajo está a ser gente Um gajo matar-te não é. Ih, boeda matou fora, matou-me, da fora, isto já não se usa. Que cringe, matou-me. Que cringe. Oh, foda-se. Quem é que escreveu esta merda? Que merda de diálogo. E o Santiago ali para o meio ainda lhe diz Eu não sei -se que eu contigo o quê. Se calhar diz assim Epá, pois é, realmente é fedido. Vamos à bofia. Se calhar, se calhar é uma merda que vocês lhe podem dizer Ai, foda-se. Eu juro-te, eu já estava animado. O episódio anterior foi tão giro Porquê é que me estou a fazer isto hoje? Foda-se. Eu quero mais do Samuel. A única maneira de eu suportar este episódio é decidir em tempo para dizer: foda-se, o Samuel voltou. Vamos falar com o Samuel. Ou isso, ou isso, ou isso. Ou então vão vocês falar com o Samuel. Mas alguém que meta o Samuel, porque Samuel é a única personagem que não é estúpida, caralho. Só que o Miguel tem algumas reservas em relação a falar com o Samuel. Não que ele sejamos propriamente amigos. Eu até fico na dúvida como é que não são propriamente amigos. Não é que vocês andem aí a dividir tudo, mas dividem a gaja. Corta para o dia a seguir, vão do Santiago ver o Samuel. Foda-se, Samuel voltou. Obrigado, Samuel. Bom dia. Santiago ver o Samuel vai ter com o gajo. Tu foste ao Malhão ontem até. Tu foste ao Malhão ontem à tarde. Também uma um, um encosta chamada Malhão. Eu, eu não, aqui eu não sei. Malta de mil fontes, digam aí nos comentários, eu não sei se realmente aquela zona se chama Malhão ou se lhe deram um, o um nome de Malhão, mas se se chama Malhão. Futa Malhão? Se fosse um bocadinho mais para cima si, é ouvira. Fui, porquê? Mas o Santiago perguntou ao Samuel, não sei o que, o Samuel dizia, ah, ah, fui e o gajo foste lá fazer o quê? Foste fazer o quê? E o Samuel fica logo. O Então, é que é você? Dá-me a conta lá porquê? Desculpa fazer o quê? Mas merda de pergunta é. E o, e o, e o Santiago diz-lhe, pai, que eu tenho aí um amigo que me diz. Tenho um amigo que diz que viu o teu irmão quase a matar o Miguel. Quase a atacar o Miguel com uma pedra. E o Samuel dá-lhe boce. Olha lá, oh rapazinho. Como é que te chamas? Como é que te chamas? Bem, só este como é que te chama? juro, só lhe faltou. dizer, Olha lá, como é, que, como é que te chamas? Só faltou cuspir para o chão. E o gajo, ah, sou Santiago. Epá, desculpa Santiago, eu curti a ti mas agora eu curto mais o Samuel. E o Santiago, o Santiago é assim, ah, eu sou Santiago. E o Samuel, a és, não acredites em tudo o que ouves. Não acredites no que diz que disse. Ala e deixa o gajo falar sozinho. Foda-se. <laughs> que olha uma toste? Oi! Entretanto, a gente vê a Pipa lá no quarto a passar a no Zé Maria, coitadito, né? porque estive abandonado na rua, agora tem de ser desparasitado, foi o que eu fiz aos meus gatos quando os resgatei. E, e eu estava lá, tinha a conversa, não sei o quê, a Pipa disse: mas, olha lá, porque é que é ficaste aqui na zona, porque é que não voltaste para casa dos teus pais, o que é que ficaste aqui a fazer? E o gajo, ah, eu fiquei aqui porque eu tinha esperança que o me perdoasse. Mano, mesmo que ele te quisesse perdoar, tu cheiravas a merda porque não tomavas banho. Eu tomava banho no mar. E desodorizantes? Não há. E gel de banho? E um pufzinho tipo aquela esponja, para lavar para baixo? Então, o homem disse senhor, olha, está perdoado, mas agora cheira a anchovas. Eu não ponho isso na minha boca. Eu não ponho isso na minha boca. Então lá a conversa e a pipa perguntou-lhe pá, mas porquê tu não voltaste para a casa dos teus pais? E a Zé Maria abriu o coração e disse-lhe pá, os meus pais... Os pais odeiam eu. Eu acho que se voltar a casa o meu pai bate-me. Eu sou sincero, você não é meu filho e por mim já tinha levado duas no focinho. Você é burro, então ficou a dormir no meio da rua. Atenção, dormir como se estivesse morto. Que ele parecia mesmo morto, de caralho. E a pipa, numa de tentar apelar ao bom senso do gajo de volta para a casa dos teus pais, deu o exemplo dela e disse: Ah, eu dava tanto para estar com a minha mãe. Eu dava tanto para estar com a minha mãe. Mata, tão mata-te chata. Uf, eu tenho uma calma que eu agora também já estou a desejar mal às pessoas, só porque sim. <laughs> e nisto eles estão assim abraçados, muito ai meu deus os nossos pais são uma merda. Pois é, ai, estão abraçaditos. Chega a Luana, a Luana vê aquilo. Baza, Zé Maria sentiu a dica. Que eu estou aqui, tenho que me Também não está a facilitar. Muito vítima, muito vítima. Ninguém gosta de vítimas. Ninguém gosta de vítimas. Corta para o Samuel. Finalmente voltou o Samuel a falar com o Lucas. Estavam à conversa daquilo que aconteceu, à conversa do Samuel com o, com o pescador e o gajo a dizer ao oh, Lucas, pá, não, realmente o gajo disse-me o mesmo que disse à polícia. Ele disse-me exatamente a mesma merda que disse à polícia. E o Lucas, ah, está a saber, é dito, sim, é dito. E Samuel, e ah, o gajo a seguir. Estás a ver, não se que logo a seguir, digo-te. O Lucas trameu de pé na bamba, assim... Eh? Fui apanhado. E o Samuel ainda lhe diz: aqui para o Miguel. Meu puto cague mais de alto na questão do nadador Salvador vá para a PJ. Você é o melhor investigador que os que que já tiveram. Foda-se, finalmente, um pá. Ai caralho, é tão bom encontrar uma personagem que não seja atrasada mental. Que alívio é tipo: ah, foda-se, há aqui um rasgo. Alguém disse assim: Olha, uh, eu já sei, o meu desejo para a próxima temporada é pelo menos um não ser estúpido. E a malta toda, ah, ok, vai ver uma personagem que não é estúpida e pronto, foi o que valeu. E porquê é que eu gosto tanto do Samuel? Porque eu e ele temos coisas em comum, porque o Samuel aqui diz uma coisa que eu diria também aos guionistas de uma mangãos com açúcar. A única maneira que eu vejo te ajudar é entregar-te à polícia, ou internar é o internar-te. É o que eu tenho vontade de fazer. É o que eu tenho vontade de fazer. É o que eu tenho vontade de fazer. Só que o Lucas diz: Não me posso entregar por uma coisa que eu não fiz. Fez bué, fez bué, fez bué. Desculpa. Lucas, fizeste bué. Fizeste bué, fizeste bué da merda. Fizeste bem. E o Samuel diz: Então se não foste tu E arranca. Só que arranca. Caralho, pá. Eu estava tão bem. Só que arranca. Para aquele lado. Que é o lado do mar. Oh, filha da puta. Tu vais de barco à polícia? Tu para trás? Ou vai fazer, vai fazer queixa à guarda costeira? Ai, que caralho. É só tipo. Então eu vou à bófia. Que é para ali. É, então vou à bófia. Mas, mas vou à volta. Vou dar a volta ao mundo até chegar à polícia. Ai, caralho. Foda-se. Bem, ou então, eu, ou então eu disse isto no género, vou à polícia, mas não vou agora. Que ele está tipo, oh, eu sei que tu me estás a mentir, e tentaste violar a minha namorada, e tentaste matar aquele gajo. Ai, ah, o à Bófia, quando tiver tempo, agora vou apanhar umas ondas. Pá, eu, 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 eu estava de coração cheio. Eu já estava, eu estava a ver isto e já estava de pá, Samuel, porra. Ah, queimbra, queimbra, queimbra. Ah. Mas corta este momento e vemos a Luana chateada. E aqui eu sou sincero, eu também se tivesse há não sei quantas semanas só a beber água com gás, eu também estava chateado. Porra, é que. Mano, isso eu acho que isso, a água, a água com gás a mais, eu acho que até faz mal ao estômago e aos intestinos. Não estou a dizer que a água das pedras é mal, por favor, eu adoro patrocínio O que eu quero dizer é que se tu beberes em grandes quantidades, possivelmente faz-te mal. tem de estar sempre a beber, sempre há sempre alguém. E ninguém errota. E ninguém arrota. Porque se não disseres pá, realmente ao oh, Olívio, eu ficava tipo, foda-se, yeah, yeah, Bebi água com gás, está a tá, rotar que nem um bisonte. Não. É tudo. Não, eu estou ótimo. Eu estou ótimo. Nisto chega a pipa e fala com a Luana. Queres ir ao paintball? Que é um convite um bocado esquisito. E a Luana diz: não. Eu não gosto de brincadeiras com arma. Ah, e aqui eu estava tipo: Ai, ah, eu... ah, esta personagem é uma seca. A Luana é uma seca. Mas sempre foi. Eu sempre disse que ela é uma seca. Uma seca. E a pipa está ali à conversa com ela e diz: Olha lá queres dizer o que é que se passa? queres dizer o que é que se passa? E a Luana diz-lhe: Culpa-me que não confies em mim, Pipa. Eu estava a ver esta cena e eu estava a dizer: Não confio em mim, mas o que é que aconteceu que levou a esta. Não sei. Continuei a ver. Eu sinto que tens uma maior abertura com o Zé Maria. Mas isto vem de onde ela tem uma maior abertura com o Zé Maria só porque lhe deu um abraço ao gajo que tinha estado a dormir na rua, embora a gente pensava que ele estava morto? Porquê? Porque isto é arranjar merda para arranjar merda. Tu podes confiar em mim. Eu sei disso, mano. Mas quem é que te disse que ela não confia em ti que confia só no Zé Maria? É porquê esta discussão? Porquê esta discussão? Repara, ainda há bocado estava contente ao erro guião e fui eu que escrevi esta merda. E tu me irritava outra vez porque realmente isto não faz sentido nenhum, cara. Que puta da confusão. Corta para uma esplanada onde está. Estava a da gente. O Harry, o Duarte, o Miguel, o Espanhol e o Santiago. E estão a falar do, do, do Zé Maria e do Lucas. Mas qual é, que é a vossa esperança no Zé Maria? E o Harry tá, tá estava contra o Zé Maria voltar votar e se bem aceito pelo grupo e não sei o quê. E eu estava tipo, mano, tu é que descobriste agora uma merda que o Miguel e o Santiago sabiam desde a temporada passada, por isso eles estão-se um bocado a cagar. Mas eles começam a falar da questão do Lucas e o caralho. Mas nós não sabemos quais são as intenções daquele gajo, percebes? A intenção do gajo era uh, espetar-te um calhau pelos cornos abaixo. Se calhar não é a melhor intenção. Não é, digo eu, digo eu que não é a melhor. Intenção, mas vá-se vá saber, não é? Porquê? uma ideia para perceber as intenções do gás, mas eu acho que vocês não vão curtir. Eu aqui eu já estava a sentir aquela vibe de e caralho, está fixe, está a aumentar, a malta está a começar a ficar fedida uns com os outros. Se eles se cruzam bem, isto é uma batalha campal porrada, não sei o que é para me dar pé no focinho, ai, ah, tu comeste a minha namorada, mas eu comi a tua irmã, ah, mas tu meteste meus quartos quando eu sei que é, uma confusão do caralho. O que é que eu pensei? Foda-se, estes gajos vão se andar a evitar até se cruzarem. Não. Pior que estes putos já se uniram contra nós. Eles estão do outro lado da esplanada, maluco. Do outro lado. Está um grupo ali, um grupo ali. Ai, eu é uma merda, ai eu é uma merda, este é uma merda, uma merda. Uma... não há um que diga assim, oh boi! Não há um! Não há um que diga, oh anda cá, anda, anda, anda cá, vou te partir um focinho. agora, vou-te partir um focinho, agora. Não é isto, maluco? Uma cadeira que voa? Ou um... um frasco com um pau vazio, qualquer merda, caralho! Nem há um fosto, é que é só merda, não há isto, não há nada, não há nada voltamos ao outro grupo qual é que seria esta ideia aqui do Santiago então não fazemos, pronto não, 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 não não sabemos vamos ver mais tarde na outra mesa aparentemente o Lucas também tem uma ideia foda-se só ideias só ideias e a gente temos todos grandes planos oh mano, dá-lhe só uma bofa ele está a 10 metros de ti, caralho ele está literalmente a 10 metros de ti não, eu tenho grande ideia podes apanhar eles estão ali queres apanhá-lo? Vai ali, finge que vais à casa de banho pelo caminho-lhe uma é sué... qualquer merda, ele está ali. Atenção, eu não quero que a malta que está a viver estes vídeos fique foda-se, o Rubén é violento. Eu não sou bem violento, mas eles estão-me a dizer que eles estão bem fodidos e vão-se vingar e nós vamos apanhá-los e nós não sei o que. E eu estou tipo, ele está ali. Quer dizer, Está aí, está aí, caralho. Imagina, eu acho que nunca mais na minha vida vou andar à porrada. Não vou, sou um gajo calmo, não gosto de confusões. Mas se eu algum dia disser, foda-se, eu o apanho de olho nos cornos e eu me aparecer à frente, eu tenho pura obrigação de lhe dar nos cornos, seja é essa pessoa quem for. Agora se eu disser, se eu o apanho, talvez ela está ali, se eu o apanho noutro sítio. Olha, foda-se. A gente depois vê lá o grupo dos mausões e o caralho em reunir-se antes do paintball. Sim. E depois a gente vê lá o grupo do, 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 dos conas. O, o Conas 1 e o Conas 2 a gente vê o, o, o grupo dos Conas originais a falar também. Concentrem-se agora. Hoje eu tive apanhar o Lucas. Sabem onde é que o podiam ter apanhado na esplanada que estava meio mal mas tudo bem. B vamos precisar de um isco? Hum, okay. Faz mais sentido que seja o, Miguel. o, o Ok, eu, eu queria só dizer que vocês estão com Como posso dizer? armas de paintball. Tá? Eu sei que vocês estão naquela vibe. Ui, isto é a SWAT. Não é, não é, são armas de paintball. Ih, tá? vamos usar um isco e o cara paintball. Mas pronto, os gajos já estão prontos para jogar. Está tudo pronto para jogar. O Samuel é o árbitro do jogo. Está tudo pronto! Graças a Deus que o Samuel voltou. Diz o Samuel, vamos começar o jogo. Nisto corta para o resort onde está a Luana, a Pipa e a Emília à conversa ao pé da piscina. Eles estão lá à conversa e sei o quê. E está lá, está lá a pipa, ai, ah, eles devem ter chateado. devem estar chateados porque Eles devem ter ficado chateados por não irmos ao paintball. Temos pena. Fiquei, ai que mulher doce! Que mulher doce. Se, se se mete um bocadinho de vinagre, o vinagre fica mais... Não mais, fica mais merda nenhuma. O que é que eu ia para onde é que eu ia com esta piada? Pô, amor, que diabetes que eu vou apanhar de tanto doce. Ai, que açúcar que esta mulher é. Porra, que chata. E aí, mil, e diz uma merda que eu acho que ela devia ter dito também aos guionistas. Ui, oh meninas, calma, é só um jogo. Eu sei que é só um jogo, você sabe que é só um jogo. Nós que estamos a ver sabemos que é só um jogo. Mas os filhos da puta parecia que estavam a fazer uma invasão qualquer contra um grupo de terroristas, mano. Os gajos estavam todos encapeçados e o caralho, mas já lá vamos. Entretanto, a Pipa e a Luana basam e a Emília vai ter que a voz off, que estava uma espaguiça de balado. Viste falar com o Gil para perceber se a Gabi já foi despido. E a voz off fica assim naquela e diz a Emília: Epá. eu estou um bocado arrependida daquilo que fiz. É, caguei para ti, vai-te foder. Esta personagem já está perdida, está perdida. Está perdida. Estou-me a cagar, você está arrependida. Está arrependida? Olha, azar. Vamos, mas é, ver imagens do jogo. E que jogo emocionante. Olha para isto. Baixa, baixa, perda, não, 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 por para olha a banda sonora. Isto não é um filme de ação, o caralho. Parece que tu um ver os expendables. pen é que o caralho. Bem, o que eu me ri com esta merda. Só sincero, é. o que eu me rico é esta merda. Porque, imagina, Airsoft dói. Paintball dói um bocadinho menos. E tem cores e o caralho. Pá, laser tag. É só aquelas merdas que tu, que tu disparas e não acerta. É tipo, é um laser. É literalmente um laser. eu estava tipo, foda-se. Olha, juro-te. Juro, só faltava que fosse o Azertech. Voltamos ao resort, desta vez não na piscina, mas no gabinete da Alice, porque a Alice está a despedir a Gabi. não tinha o teu nib, portanto vou-te pagar em dinheiro. estás a ver? E a Gabi precisa de Guita, ela estava sempre a chorar pela Guita, vai aceitar a Guita de certeza? Não, diz que não. Eu não quero dinheiro. Obrigada. E, e ainda diz à Alice, olha, é um erro que estás a fazer. E a... Estás a cometer um erro. Alice, não, não. Eu cometi um erro quando tive pena de ti. E a Gabi fica: pois, então olha, vou embora. Foi-se embora, entra ao crómio e vai tentar dissuadir a Alice da ideia de despedir a Gabi. Não faças isso. Não me... Já mandei. Só que a Alice tem mesmo de despedir a Gabi porque tem um argumento super forte. Há clientes que já foram visitar aquele site semi-pornográfico. Há clientes que já foram visitar aquele site semi-pornográfico. Primeiro, não é um site semi-pornográfico porque aparentemente só tinha fotos de biquíni dela. Pelo menos não se viu mais nada e nem deu a entender mais nada. Não é grande merda. Segundo, tu não podes impedir que os teus clientes vão lá. Eles vão lá porque querem, ninguém os obriga. No máximo que tu podes fazer é chegar à tua rede Wi-Fi do teu resort e bloquear aquele site. Tudo bem. Terceiro, eu acho que não é justa causa o despedimento, de dizer assim: eu vou despedir porque, o porque ela tem um OnlyFans. <laughs> não, não dá. Não dá. Tá? Uh, essa merda é uma... Eu sei que os velhos que escreveram esta merda acham que sim. Então... temos de despedir a menina porque ela é puta. Não, vocês é que são os velhos. Tá? Não é motivo, Prossigamos. Mas desta vez, para o jogo oh, Os gajos apanham o Lucas numa casa e a gente ficou logo. E caralho, agora é que vai ser, caralho, dá-lhe uns cornos, caralho. Queres de mim, é? Parece-me atrás uma pedra. E o Miguel ali a apertar e os outros a apertar e toda a gente a apertar lo e a abandar o gajo e o caralho estava tipo: Lucas, chiba, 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 chiba. Eu não saio daqui enquanto não me disseres nada, estás de a caralho. E o Miguel a dizer: ele não sai daqui até estou-me dizer. Entretanto o Zé Maria está cá fora, o bunda agarra ao e eu, eu assim, ai que um caralho, a merda que isto vai dar é lá dentro é lá fora, é em todo o lado. Até que o Miguel diz a coisa mais estúpida que eu já ouvi. O que é que tu queres de Fala comigo! Filho. Tu estás-lhe a tapar a boca? Foda-se, estou-lhe a tapar a boca, caralho. Como é que o homem vai falar contigo se lhe estão a tapar a boca? O que é que tu queres de mim? E está o Lucas. Iam ficar todos burros ninguém lhe destapou a boca, porque se lhe tapa a boca eu começo a gritar, então eu, tipo, e foda-se, e agora? Como é que é? A gente tapa-lhe a boca não lhe tapa a boca? Tapa-lhe a boca não lhe tapa a boca? <laughs> Imagina, são os gajos da SWAT muito afudidos e cheios de esquemas e o caralho, depois esquecem-se Ah, caralho, a gente vai... eles vão ouvir se eu gritar, não é? Ah, pois Pá, que maravilha Mas depois o Samuel separa o, o, o Bruno do Zé Maria, a cena lá dentro, não sei o quê reúnem-se depois no final do jogo mas faltam alguns elementos Nessa luta Ainda não chegou. E eu aqui eu adoro a ideia de 4 gajos agarram um, diz, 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 diz. Ele não diz nada e eu acho. Ah, cona, também o jogo vai acabar. Só que nisto, vindo lá do horizonte, aparece Lucas. Quantos gajos? Eu não dei. Todo rebentadinho. a à de foda-se o que é que te aconteceu. E o Lucas diz: Por Como os ele... gajos prenderam-me na casa e deram-me um cheiro de porrada, tá estás para, é. Viste? Viste o que ele inventou? E assim. Ah, mas que bem jogado! Mas que gajo astuto! Eu tive aquela vibe de, de Eddie Guerrero quando o Eddie batia com a cadeira no chão, ativava para a mão dos outros e dizia: Ei, oh, Watson, arreto, foi o gajo que me bateu. Juro-te, mesma assim. cena. Só que o do Eddie gostava e esta personagem eu quero mais é que se foda. <laughs> discussão, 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 os grupos: Ei, foste tu, não fui eu, foste tu, não fui eu. Depois há um gajo que ativa uma garrafa de água, o outro para fique fica tudo fodido. Chegam aqui, Opa, vocês vão ter garrafas de água? Sim. Todos vão ativavam uma garrafa de água e eu, eu só fiquei tipo, bro, imagina, estou eu aqui. Veio um amigo meu e diz: pá, que os gajos fudevam a cara toda. Eu, eia mano, que cena chata. Olha, ativaste uma garrafa de água. Estou a brincar com garrafas, <laughs> desculpa lá. E, e há, puto, a cara dele que se foda. O facto de terem ativado uma garrafa de plástico é que é preciso. Fazer. Ah, cara. Entretanto, os grupos separam-se. E a gente vê o grupo dos coelhinhos originais a chegar ao resort e a falar daquela merda. Mas é mesmo doente, ele bateu nele próprio. Yeah. E a gente depois vê o Lucas a queixar-se ao Olívia. Assim que eu entrei no caso, eles apanharam. -me. Assim que entrei na casa, eles apanharam. -me. Só que depois nós temos imagens daquilo que realmente aconteceu. Finalmente, foda-se, os mamelitos com o açúcar não, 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 não estão a deixar a merdas no ar, estão-nos a explicar. Bacana. Vemos imagens do Lucas com o Celso. Celso, foda-se, coitado do nome. Dá-me um murro. Hã? Estava ah, tipo quê? Foda-se, e o Lucas, dá dá-me, dá-me. Dá e o Celso? Dá-me um murro. Dá-me um murro. <laughs> e a Olívia está assim a falar com ele e diz: Foda-se, isso não pode ser, pá, tenho de ir falar com ele. Mas isso não pode continuar assim, eu vou ter de falar com ele. E o Bruno que está assim: O quê? Lá, desculpa, não entendi bem. Tens de ir falar com quem? Tens de falar com quem? Não ouvi. E ela: Ah, vou falar com o Miguel. E eu Não vais não, não vais não. Com o Miguel. E ainda acrescentou: Tu expressou uma coisa, Olívia, isto é uma guerra. E tu escolheste o nosso lado. Isto não é bem uma guerra, isto é é merdices. É Porque se estivessem em guerra, imagina o que seria. Ah, isto é uma guerra! Yeah, tu chegas à Ucrânia, que está em guerra com a Rússia, e está assim: é a malta da Rússia e a malta da Ucrânia na espanada. Estou assim, pois é pá. A gente vai ver se eu não estou com o um míssil. Agora não, porque ainda estou à espera da minha tosta mista. mas amanhã estás fodido. E se a gente parasse a guerra e fosse jogar paintball? Entretanto a gente vê a Alice lá no, no, no resort com o Cromio a falar com a malta. E atenção, o Chrome é pai do Santiago, faz sentido que esteja lá a dar uma Acho duvidoso. De qualquer forma, o Resort é dela. Por isso é que ela lhes Bom, diz. e por todas estas razões, eu vou ter de pedir que abandonem o Resort. E eu aqui, eu estava a ver esta merda e fiquei... Caralho! Os gajos vão embora do Resort. Onde é que se vai passar as próximas cenas? Ainda faltam dois episódios. Faltam o nono e o décimo. E foda-se, onde é que eles vão? E, e as próprias personagens devem estar preocupadíssimas com o facto de agora não terem onde ficar, não é? Até que veio o espanhol. A coisa é que nos han fodido as férias. Mas é isso mesmo que como está a preocupação: é a lixar as férias. Não, não é as porradas e tentativas de morte. Não, é as férias. As férias é que me lixa. Só que neste momento quem é que aparece? Gabi. Já sei o que vos aconteceu. Eu também vou embora do hotel. Ficou foda, vais embora do hotel. Yeah, yeah, porque ela foi despedida, tem de o do hotel também. Só que ela, a responder porque é que vai embora do hotel, o que é que ela diz? Por causa da tua amiga que publicou as minhas fotografias. Mas como é que ela descobriu que foi a Emília? Alguém lhe contou? Alguém lhe disse? Ela viu? Ela descobriu? Não sabemos. Que se foda, a vida que segue. Esta parte já não explicam. É, ela descobriu que é a Emília. E ficou tão chateada que só mandou uma boca olhar para o lado. Vá, vai lá fazer uma linha. Ai que caralho. Vocês sabem que essa merda é crime. Não sei se a malta que está a escrever esta merda sabe que divulgar fotos íntimas. É crime. Por isso, das duas, uma. Ou as fotos que partilhavam não são íntimas, então ela não pode ser despedida. Aliás, ela não podia de qualquer maneira, mas pronto. O que eu quero dizer é, não há mal nenhum aquilo no Inference, porque são só fotos de biquíni, ok? Continua a ser crime, mas é, está-se bem. Então não tem mal nenhum aquela, aquela página. Ou, são fotos realmente íntimas, mas, um, como é que a Emila teve acesso a elas? Não sabemos. Dois, essa merda é crime, porque é que a Gabi não foi à polícia? Esta merda é alérgica à polícia. Esta malta toda deve ser, tipo, sempre que passa o pé de uma esquadra, diz, ah! Não gosto, não gosto. Porquê não é. Dia a seguir, a gente está na praia e está lá o Samuel. Graças a Deus que apareceu o Samuel. E o Samuel diz-lhe: das mesmas razões que foram expulsos do hotel, também não poderão continuar a frequentar o curso na de, de Deus. E, e só, só para perceber, eles, eles iam ser expulsos do hotel, não é? Mas iam continuar a tirar o curso. E dormiam onde? Onde dormiu o Zé Maria? Há tentativas de homicídio, há merdas graves e eles não iam voltar para casa? O quê, caralho? Mas tudo bem. Tudo bem. A malta base e o caralho, há lá uma discussãozita, porque há sempre, tem de haver uma discussãozita, e a malta base, só que a pipa fica para trás. Vou ficar aqui? A pipa fica para trás, olha assim para a Luana, para a Emília, para o Olivia, e fica tipo, então e vocês não vêm? E percebe que elas viraram para o outro grupo. Eu não estou aqui porque mais nada. A Luana virou, opa, porque aparentemente viu a pipa abraçada ao Zé Maria e ficou, foda-se, ela está abraçada ao Zé Maria porque não confia em mim. Pum, na cabeça e de repente a Luana já é na boa ficar com pá, foda-se. Eu, eu neste momento fiquei bem confuso, mas uh, caga, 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 caga. Faltam dois episódios, malta, boa disposição. Alegria, alegria para cima, boa disposição. Faltam dois episódios e atenção. Faltam apenas 150 bilhetes para esgotar os bilhetes que estão disponíveis para o um espetáculo do Teatro o Sara Bandeira. Não posso gritar porque já é tarde. Não, gritaria. E já gritei algumas vezes porque me irrita durante o vídeo. De qualquer forma, estamos nos últimos bilhetes. Eu sei, eu sei. O espetáculo é daqui a 3 meses, pois mas já vendi mais de 400. Oi, oh, Kona. já vendi mais de 400. Não vais comprar. Depois já me foder a cabeça. Ei, Ruben, quer bilhete? Queres bilhete para a pizza? Fartão-me de avisar. fartem me em todos os episódios, eu digo compra bilhete, compra bilhete, compra bilhete. 400 e tal pessoas já compraram. Ah, faltam 150. Ainda há, ainda dá, ainda dá. Ah, mas os bilhetes mais próximos já é são bilhetes isolados. Olha, porque são lugares marcados foda vais-me dizer que não há o quê? Sete pessoas que não têm amigos? <laughs> Querem ouvir? Podem ver! Sete pessoas sem amigos, como me os Foda-se. É muito este o meu público. Pessoas sem amigos e com problemas de autoestima. Somos um. A gente identifica-se. De qualquer forma, vamos voltar ao vídeo. Porque a gente vê o Lucas a chegar ao pé do Samuel. Graças a Deus temos o Samuel. Leverás-te os Betes. Obrigado. E o Samuel ouve aquela merda do livraste os Betes e diz: Yeah, yeah, mas olha. Eu não papai nem um bocadinho a tua cena do Gil, puto. E o gajo fica assim, meio empântico, estás a ver? E o Samuel só diz: Isto acaba para ti hoje, Samuel. Foda-se, e o Lucas começa a ficar estressado. Diz: não, foda-se, não faças isso. Eu não posso ir à polícia. Eu não posso entregar para uma merda que eu não fiz. Não posso entregar por uma coisa que eu não fiz.' O Lucas continua a dizer uma série de merdas. E 'O gajo, não, Eu tentei lixar a vida ao Miguel sim, porque eu odeio por aquilo que ele fez à Carol. eu estava maluco, mas nunca na vida. Eu era incapaz de lhe fazer mal, eu juro. E eu não matei aquela gaja. Eu faria mal ao Miguel, e nunca na vida eu mataria a Soraya e o caralho. E o Samuel diz tenho medo de ti, puto. Você tem medo dele, mas virou-lhe costas. Você diz Eu tenho medo de si, por isso vou sair assim. Pica para um quarto onde está o Harry. Olá, Harry. O, o Harry chega ao Zé Maria e diz-lhe o Harry. Estava-te tua esperar. Presumo que isto seja o quarto onde estavam os dois e então eu estava à espera de que o Zé Maria lá aparecesse, ninguém percebeu. Podes tentar se para falarmos um bocadinho? Eles começam a conversa e o cabeças e o Harry diz olha, obrigado. Eu queria agradecer-te o que fizeste pelo Miguel. E o Zé Maria também, ah, obrigado também. Obrigado também por me teres defendido. O e eu. eu estava a ver esta merda e estava, oh, olha que giro, estão a fazer espaço, olha, porra, aí, vai haver pelo menos um casal que vai voltar a ficar bem. Eu não te consigo perdoar. Ah, continua na merda, ok. E o Zé Maria pergunta-lhe, então, e é só isso? É só isso. E o Harry, aham. E o Zé Maria, ah é? Pode sair. Então olha, e eu fico naquela do tal, então, mas o quarto é de quem? O quarto é do Harry, é do Zé Maria, é dos dois, se é dos dois, porque é que é o Harry que se vai embora? Porque de repente imagina, o Harry sai do quarto e fica tipo: Ah, foda-se agora, estou a dormir na rua. e cagando -me a merda, perdi, perdi o jogo. Perdi o jogo, o gajo pulsou -me no meu quarto, caralho. Depois vemos um reencontro bastante importante. Miguel e Olivia. Foi embora já é noite. Só naquela do. Porquê é que ainda estás a falar com ela, caralho? Não percebeste ainda que ela se está a cagar para ti. Queria que soubesse que eu gostava de ter feito algo diferente. Eu sou sincero. Eu não sei o que é que este homem queria fazer diferente nas férias. Olha as férias incríveis que ele teve. morro lhe a tia. Foi acusado de matar a tia. Tentava matar o gajo. Fui perseguido por um drone. Viu um gajo simplesmente a puxar de uma e dava o tiro ao drone. Foi, que férias completas! Uma puta de uma animação! Eu ia. Se alguém disser assim, malta, tenho-me aqui, viagens o cabalho. Eu estou a pano de férias Quem quer ir? Eu dizia, eu vou. É isso eu vou. Só que antes de ir embora, o Miguel ainda lhe diz: Picasso ter telefone. Mansou! Voltamos ao resort onde vemos a pipa a falar com o cabrão. Estão aí há conversas. Assim, a pipa está com o um telemóvel na mão e está a dizer ao cabrão: Ei, eu não sei se tem coragem de ver o que está aqui. E o que é que será que está lá? Fotos da Suraia. São só fotos da Suraia, muito pouca animação. Ela continua a mexer no telemóvel assim, e encontra o okay, quê? A agenda da Suraia. Isto é a agenda dela no dia em que Falar com a AD. Eu estava assim, foda-se, mas tu queres ver? Falar com a AD. Mas será que a Soraya quer ser uma deputada da Aliança Democrática? Fiquei com dúvidas. O Cromio começa a me mexer no telemóvel, vê os registros de chamadas e há um, um número de chamada que tem o mesmo nome, AD. O Cromio fica tipo, P -p -p posso ligar para este número e a pipa? Por favor, por favor. O gajo liga para o número. Quem é que atende? Estou. A Alice. Descobrimos assim que a Alice aparentemente não tem o número do Cromio. Amigos há anos, mas não tem o número dele. Ah, mas ele pode ter-me dado o um número. Então ele está lá no resort e não deu. Ah, <laughs> tudo bem, já nos vemos há tantos anos. Não vou dar o meu um número porque tu és puta. Não atenderam? Só que o cara me diz à ah, pipa Não, pai, ninguém atendeu e o cara para ficar com a cena ali controlada e vai ele confrontar a Alice. Tu tinhas medido. Que já não falavas com a Soraya há muito tempo. E, e a Alice assim, ah, realmente não falei com a Suraia, não sei o quê. E eu assim, ai não, até porque é que ela te ligou? Porque é que ela te ligou, não tinha que morrer. E a gente depois vê umas imagens, flashback, muito flashback que a gente tem aqui, da Soraya a falar com a Alice. Preciso de uma lata para me despedir dinheiro. E eu estava assim, ah, meu Deus, foda-se, a Soraya... Teve de meter na agenda Ah, não posso esquecer de chantagear a Alice Ah, ela meteu na agenda Isto é o compromisso que ela tem Ah, tenho de ir para aqui, tenho de ir ao pão, tenho de ir ao pilates E tenho de chantagear uma pessoa Pois é, vou meter aqui pelo Simplonox Não esqueço-me Foda-se, né? Faltam dois episódios Alegria, alegria Ai, Ruben, mas há mais temporadas Oh, Não me desajei mal, que eu vou para terapia Por acaso quinta-feira Vem-te para a pia, às da Ou me fazes este pequeno empréstimo... Ou me fazes um pequeno empréstimo ou tenho de divulgar umas informações sobre um desvio de fundos... Fundos que andas a fazer no teu resort, sim. Que andas a fazer no resort. Mas como será que a Soraya descobriu que havia fundos que estavam a ser desviados do resort da Alice, aparentemente a culpa é do gajo que meteu os cornos à Alice, ao marido dela. Não estejas a negar, não vale a pena, porque sabes que o teu marido quando bebe, chiva se todo. Porque caralho é que o marido dela estava a becopes com o seu... Sura... Foda-se, mas que putanheiro. Mas também atenção, se tu não vais dizer assim, não andou a becopes e comeu... Bem, comeu a Rita Pereira, comeu a Margarida... Com seu... Não, macho. Macho. Digo já! Quem é para a Samuel? Afinal, o marido é esta que é macho! Mesmo que ao pé do teu resort, eu mando aqui uma location, tu vais cá. Será que foi a isso que matou? Não sabemos, mas agora temos uma informação. O que é que será que ela tem para dizer ao cabelo, tendo em conta que ela está a ser confrontada com factos que realmente ela falou com a Soraya. Ela ligou-me a pedir um quarto. Um quarto aqui no hotel e disse que estávamos seis. Ui, está a mentir! Isto está a merda aqui! Olha! Cheira-me! Cheira-me a merda! Cheira-me a merda, mas tudo bem. Vamos então para a última cena deste episódio, que é o que A Olivia entra no carro do Samuel. Graças a Deus. E diz-lhe: Olha, nós temos que falar e o caralho. Eu vou contigo, gente. nós fizemos o mesmo que olha o Samuel, aí, mas eu tenho de ir para o Admira. Está bem, eu vou contigo. Arrancam e estão à conversa no carro e o caralho graças, e está a Olivia a dizer ao Samuel. O que é que está a passar com ele? Ele está super estranho. no carro, e está o Olivia a dizer ao Samuel sobre o irmão do Samuel, sobre o Lucas. Está aí lá a desabafar, a dizer: Ei, eu não sei o que é que se está a passar com ele, está a desta banha. O meu irmão enlouqueceu. E tal, o Samuel, pois, pá, nem sabes. É como o irmão. E o gajo, para além de dizer que o irmão enlouqueceu de vez, ainda diz: Nem sabes o que é que eu encontrei lá em casa. Encontrei o drone e o caralho. Controlador de drone na nossa casa. E nisto, enquanto eles estão a ter esta conversa, está o Lucas a ligar ao Samuel: Pimba, pimba, pimba. Só que o Samuel deve ter o mão enfiado no cu, não ouviu sequer. até porra. O gajo ia à conversa, não sei o quê, e o Samuel a dizer: Pai, como o irmão. O irmão acreditava que era o pai do filho da Carol. Acreditava que era o pai do filho da Carol. E eu estava tipo: Ah, está-se bem. Foda-se. Uh, é uma nova informação, mas ok. Porquê? Porque enquanto isto está tudo a acontecer, é boa informação, é boas chamadas, é boa câmaras a abanar, porque o Lucas não está bem na cabeça, a câmera tem de abanar, né? é isso que me diz que ele está maluco da cabeça. E, e só que a cada altura o Samuel começa a travar e aquilo não trava. Se não está a travar. Oi! Eu só fiquei, tu não me digas que o Lucas lhe cortou os travões, mas cortou de maneira que só deixassem travar se, se ele tivesse dado a dada velocidade, porque aparentemente ele antes estava a travar e estava tudo bem, só que depois a grande velocidade não travou. Eu também sou sincero, não sei como é que funciona um corte de travões, não sei se, é, se isto faz sentido ou não, para mim achei só esquisito e achei ainda mais esquisito. O gajo estava a ligar para o, para, o, para o irmão que é tipo, ah, cortei os travões, ah, pá, não devia nada, não devia de nada, arrependi vou-lhe ligar, porra, até de Sabrão, ah, Rubem, estás a isto acabou de forma leve, não, não, porque ouve isto. E vê se isto. O Samuel ia entregar o irmão. Aparentemente, houve um acidente que envolve o Samuel e a Olivia, causado pelo Lucas. Foi? Não sabemos. De qualquer forma, para a semana já vamos saber. Estamos a falar do penúltimo episódio para a semana. Estamos já na reta final. Sou sincero, está melhor do que ali o, o quarto, o quinto e o sexto episódio foram um fosso enorme. Está a melhorar. Samuel, meu puto. Foda-se, temos uma personagem preferida nesta temporada. Finalmente. Já não é mal. Depois do Bruno, que nós tanto gostámos, agora temos o Samuel. E é isso. Por isso, para a semana nós voltamos. Esta semana ainda sai meu podcast. Sim, é verdade. Eu sei. Como assim o Ruben tem um podcast? Eu sei, eu tenho um podcast. E é isso. E a gente depois fala. Tá? Então vá, malta. Vá logo. Vá logo, malta. mal logo.